bora começar a fazer um almoço. Olha só, meu restinho de sal temperado. Eu tenho outro pacote ali. Sal grosso temperado. Eu gosto de cozinhar, né? Batata. Deixa eu acender essa lâmpada, gente, ó. Batata, macarrão, tudo que vai assim na água com esse sal grosso. Um sal grosso temperado que a gente não tá usando mais em carne. A gente só tá usando alho e sal. Aí eu tô acabando com ele fazendo isso. Dá super certo. Almoço domingos, a gente toma um café caprichado. Eu faço o almoço mais tarde também, porque eu tiro marmita pro Otávio levar pra segunda, né, na escola. Então vamos lá, menu de hoje. Vamos socar o alho, por quê? Porque meu alho acabou todo ontem, vocês viram, né? Quem acompanhou o vlog anterior viu que o alho acabou e eu tenho que fazer temperinho. Então só descasquei uma cabecinha mesmo, só pro agora. Vou socar meu alho. E o menu hoje vai ser assim, ó, arroz fresquinho, vou fazer nessa panela. Ali atrás eu coloquei a batata pra cozinhar em pétalas, eu acho que vou fazer ela na manteiga. Quero fazer um creme branco de queijo e espinafre, que tá aqui, vamos lavar. Tô até aqui com as coisas preparadas já, mas já vou deixar o arroz refogando. E nada como um alhinho, né, gente? Socado assim na hora. Amassado na hora. Eu falo socado, gente. Alho socado, porque eu soquei no soquete. A força da munheca. O marido vai fazer uma carne hoje. Na outra semana, geralmente, ele gosta da carninha que a gente comprou nas últimas compras aí. Quem viu o vídeo de compras? Pois é, a carninha que ele comprou a gente não fez ainda. Ele comprou filé. Aí vai temperar pra fazer na airfryer. Vou fazer o arroz, a batata. Vou fazer um molho de espinafre. Um creme branco, sabe? De espinafre e queijo. E a carninha. Esse barulho constante que vocês escutam aqui, ó, é o filtro, tá? O purificador. Deixa eu até descer aqui a coisinha que a Rebeca tirou pra limpar a pia. Faz mais barulho ainda se tiver alguma coisa em cima dele aqui, ó. Ele treme bastante, né, quando liga. E aqui é espinafre, eu vou fazer um molho de espinafre, tá bonito, ó. Comprei no mercado, devo fazer um molhinho e vou usar o espinafre. A gente só usa folhas. Mas eu lavo assim com tudo, ó. Depois eu separo os galinhos. Vou deixar essa quantidade aqui pra fazer um omelete. Pra fazer alguma coisa assim que eu goste depois. Vou usar só assim. Tenta cozinhar, mas pra chegar no fogão aqui tem que passar pela Chanel. Olha isso, gente. Metade do corpo no tapete, metade do corpo no chão. Meu Deus, como é que eu cozinho aqui, Brasil? Força tarefa do papá aqui hoje. Tô começando a fazer um molho, tipo aquele molho branco que eu fiz semana passada. A única diferença é que eu vou acrescentar o espinafre nele, tá? Manteiga, um caldo de bacon, cebola picadinha, onde tô usando a roxa. É, esse é o tempero pronto, sabor Ami, que eu acabei de abrir, novinho, ó. Vou pegar aqui uma espátulazinha pra rapar essa cebola toda. O marido já tá ali partindo o espinafre, que ele lavou. Tem a receita completa deste molho no vídeo da panqueca, tá? Onde eu ensinei a fazer as panquecas que não vão ao forno. Tá aí, ó, no setembro todo dia. Aqui eu dissolvi maisena no leite. Que eu uso aqui em casa é na segunda água do arroz eu coloco alho frito, fica uma delícia. Esse aqui é o alho frito seco, gente, fica muito gostoso. O espinafre tá aqui picadinho, só que a gente só vai colocar ele quando aqui tiver no ponto, sabe? Senão ele cozinha demais, aí perde nutriente, fica até feio. É bom colocar sempre no finalzinho. O marido tá temperando aqui o contra filé. Esse aqui é o contrafilé que a gente comprou na compra. E é o alho e sal que ele gosta, ó. Não tem churrasqueira, se vira com airfryer. Se vira bem, né? Porque a gente usa, nossa, praticamente o quê, Rodrigo? Todo dia, né? Todo dia. Essa bichinha aqui... Essa bichinha aqui... Tem uns 5 anos. Essa daqui tem uns 4 anos já. É. É a grandona, a Family. A carne já foi lá pra airfryer. Eu tô colocando agora, ó, provolone, que eu já falei, que dá um gostinho super especial nos molhos, tá? Meu molho tá começando a querer ferver. É um pedacinho aleatório aí de provolone. Pimentinha do reino.
E noz moscada, que eu gosto de moer aqui, ó, na hora. Noz moscada é uma bolinha, ó, uma nozinha. Ela é durinha, aí você coloca assim no qualquer ralador, né? Eu tenho esse raladorzinho aqui pequenininho, só uso pra ela. Nesse ponto que tá engrossando, já posso colocar o espinafre. Pra batata eu usei manteiga, páprica, picante, pimenta do reino, um pouquinho de sal, porque tem sal já ali nela, né? No final eu coloco alho, pra ele não queimar, não ficar preto, não amargar. Daí eu vou fritando aqui, ó. Olha ela, tô dando um look lindo de Rei Leão, provando o molho. E aí? Tá bom? Olha o look dela, gente. Vai sair de casa, vai sair de casa. Quem vai jogar agora, amor? Agora. Corinthians. São Paulo e Corinthians, Brasil. Tá bom? Vai comer tudo? Sabe o que é isso? E cenoura. Ela ama cenoura, né, mamãe? Olha lá. Casca de cenoura no chão, caiu. Eu amo cenoura, Vazio. Eu amo cenoura, Vazio. Tem mais ainda? Tem mais? Tem não. Cadê mais, mãe? Quando minha batatinha já tá dando essa casquinha, eu coloco o alho, aquele alho socadinho. É isso que eu fiz agora com a manteiga e vou mexendo, ó. Arroz pronto, molho pronto. Chanel no pé. Acabou de comer cenoura, que a minha mãe descascou cenoura. Eu acabei de comer, Bagil. Você é você, hein? Ajudante de cozinha, né? A bagunça tá no chão, ó. Ana tá almoçando primeiro. O pai vai pegar a carninha pra ela ali que tiver pronto. Porque ela tem um compromisso, ela vai fazer um trabalho de escola. Né? Porque ela é estudiosa. E ela não gosta que o molho encosta no arroz, ó. Comendo com a colherzinha de criança que ela gosta, ó. Isso aqui é molho branco de espinafre com queijo provolone. Espinafre do Popeye pra ficar forte. Tem gosto de quê? Nada. É bom ou é ruim? Muito bom. Hum? Muito bom. Muito bom? E Pepsi, né, Ana? Geladinho. Agora sim, né, Ana? Tem carninha. Mas, gente, se não tivesse carninha, comia do mesmo jeito. Porque, graças a Deus, eles não reclamam. Aqui em casa são uma bênção. Os três. Domingo, geralmente, eu não faço isso, né, gente? Trocar roupa de cama, mas hoje eu vou ser obrigada. Causa de quê? Os pernilongos foram assassinados por aqui. Gente, tá dando tanto pernilongo. Aqui tá começando a esquentar de novo. Então, os pernilongos estão fazendo a festa. Então, vou, ó, trocar roupa de cama, fazer o quê, né? Tem no domingo. Se a coxa não tiver suja, eu não vou trocar, não. Só os lençóis. Aproveitar que eu arrumei a cama, vou guardar a roupa que eu acabei de dobrar e catar do varal também, né? Aquela bagunça que tava aqui já foi resolvida. Tem que colocar um novo sanô aqui dentro do box. Vou ver se amanhã eu abro ele. Porque depois que eu arrumo a cama, você assim, dá preguiça, né, gente? Meia caminha, mais ou menos, despretensiosa. Só pra passar o resto do domingo. Tá ficando de noite já, ó. E aqui tem este montão de roupa de cama. Pra gente poder
lavar, né? Gente, olha ela com a cara toda inchada, tanto chorar. Gente, eu estou tentando superar o Coldplay. Vocês não têm noção do tanto que eu chorei. Eu desidratei, gente. Eu vou gastar 12 litros d'água pra poder recuperar as lágrimas que eu perdi. Que show. A pessoa chorou o show inteiro, foi editar o vídeo, tornou a chorar toda hora que tá escutando a esperada do vídeo aqui, chora. Gente, vocês têm noção, não? A paixão da minha vida. Tocou ontem no Rock in Rio, eu não pude ir, que tô tão longe. Se eu tivesse em Minas, eu tinha ido, gente, eu tinha ido. Meu Deus do céu. Foi um espetáculo. A Rebeca viu comigo o show também. Ai, meu Deus, gente, foi lindo, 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 lindo. Que show maravilhoso. E eu lembro do meu irmão que mora lá longe. E eu fico morrendo de saudade, eu queria chorar de novo. Os não estão dizendo bom pra mim, eu tô desidratando. Mas faz parte, né? Mas voltando pro show, eu chorei tanto quanto eu tenho força pra cantar. Tô com o olho todo inchado, ó. Estou com um sono que não é meu, vocês não têm noção. Sono e uma preguiça. Mas eu trabalhei hoje, né? Botei roupa na máquina e na hora que acabar de lavar, eu vou lavar a roupa de cama, que já vou aproveitando, porque o serviço é da máquina, ela não sabe que é domingo, né? E hoje a gente vai tocando o dia. Foram muitas emoções do show, do Coldplay pra cá, meu Deus. Sinceramente, não estou sabendo lidar, entende? Não estou sabendo lidar. Marquei um compromisso pra de noite, um happy hour pra de noite. Ai, que delícia. Eu gravo pra vocês, se puder, se deixar, se o pessoal deixar. Eu gravo pra vocês. Ana tá lá na rua, gente, tá fazendo trabalho. Na rua não, na casa da coleguinha. Tá fazendo trabalho, ela. Cismaram de fazer trabalho no domingo. Acho que tem que entregar amanhã, ela estava esquecida, né? Aí daqui a pouco tem que ir lá buscar ela. O Rodrigo levou enquanto eu tava dobrando roupa, que meio monte de roupa que saiu da secadora. E eu tinha esquecido de dobrar. Aí eu dobrei. Ai, tô morta, Brasil.